My name's Blurry Face and I care what you think. My name's Blurry Face and I care what you think. Você quer ganhar skins de H1Z1 grátis? Acesse aí o site h1z1.plus e usa o nosso código NEXUSFPS. Fala aí, guys, beleza? Nexus aqui trazendo mais um vídeo para vocês. E galera, antes de começar esse vídeo, eu queria pedir para vocês deixar logo aquele like maroto. Por quê, mano? Porque dá trabalho, a gente tá fazendo isso de madrugada, para acordar cedo, para ir trabalhar no outro dia, mano. Então, deixa o like aqui nesse vídeo, mano. E se você não é inscrito, se inscreve aí no canal, ativa as notificações para não perder nenhum vídeo, mano. Bom, galera, no vídeo de hoje vamos fazer um resumo do que vai acontecer, quais são as futuras atualizações que virá no teste server. Então, para começar o vídeo, vamos ver aqui a primeira mudança que vai ocorrer no airdrop, mano. O airdrop agora mudou e eu vou mostrar para vocês como é que vai ser o airdrop, mano. Esse vídeo foi retirado aqui da Community Outbreak, mano, que a The Break faz. E ó, a gente pode ver que agora o avião dropou um airdrop. Quando ele vier mais pra frente, vai dropar outro airdrop. E assim vai, mano. Parece que serão três airdrops, mano. Três airdrops cada vez que o avião passar. Ó lá, dropou o terceiro airdrop. E mano, isso é muito bom e é muito ruim ao mesmo tempo. Porque tinha muita treta antes no airdrop, mano. A galera ia se matar pra pegar um airdrop. E agora vai tirar toda a graça da disputa pelo airdrop. Porém, terá mais snipers e mais coletes aí que droparão do airdrop, mano. A segunda mudança também relacionada ao airdrop, galera, é que agora as bombas vão espalhar mais, mano. Antes as bombas dropavam em uma carreira, tá ligado? Mas agora a gente pode ver aqui, ó, que as bombas vão cair randomicamente. Ó lá, o que vai tornar bem mais difícil a gente pegar o airdrop. Por quê? Porque o airdrop vai ser rodeado de bomba, mano. Não vai ser só aquela bombinha que vai cair em uma linha reta, tá ligado? Vai passar um monte de bomba, velho. A terceira mudança que muita gente pediu, galera, que tá de volta também, é aquele lance que a gente poderia parar, trocar o lugar do carro e atirar, mano. Então eles trouxeram de volta pra vocês e vamos ver aí como é que funciona, mano. A gente tá dirigindo o nosso carro, pode apertar Ctrl 2 e pode dar uma rajada, ó lá, com o carro ainda em movimento, mano. Isso é muito roubado, velho. Isso é muito roubado. Não sei se precisaria isso de volta, ó lá. Mais uma mudança agora, mano, é que o som das armas irão mudar. Eu não sei se vocês perceberam nos vídeos que eu mostrei agora, mas o som da arma não é mais o mesmo, mano. A The Break agora tá investindo em sons reais das armas, segundo eles, mano. Fizeram algum tipo de captura aí de som. E vamos ver pra vocês como é que vai ficar o som da sniper, mano. Teremos também mudança na R15, mano. E vou mostrar pra vocês qual vai ser o novo som da R15, cara. Eles também deram um grau aí no movimento, mano, tentando trazer um pouco mais do movimento antigo. Eu sinceramente não notei tanta diferença, mas vamos ver aí se vocês conseguiram notar alguma diferença de movimento, mano. A próxima mudança, galera, foi o que muita gente vem pedindo há tempo, mano. E dessa vez, acho que agora eles conseguiram fixar, que é o chamado Enas. O Enas é aquele lance de você ficar correndo pro lado e pro outro e o cara não conseguir acertar nenhum tiro, mano. Como a gente pode ver, ó, o boneco tá indo pro lado e pro outro, mas não é mais aquele negócio todo bugado, tá ligado? Dá tranquilamente pra gente conseguir acertar aí os caras enquanto ele faz o movimento quebrado chamado Enas. Ó, ele vai tentar ir pro lado e pro outro, mas é como se o boneco não fosse, tá ligado? É bem lento. Isso vai facilitar bastante aí a gente acertar os tiros. Outra coisa que vai mudar também, que vai voltar como antigamente, mano, é que o gás, ele não vai mais fechar nas cidades, cara. Eles estão falando aqui que o gás agora vai fechar nos campos abertos. É mais ou menos assim. A gente tá tentando entender mais ou menos o que eles falam. Então perdoe, mas de certeza o gás não fechará mais nas cidades, como fechou várias vezes em PV, mano. A próxima mudança que vai ter é que eles agora adicionaram o rifle sniper dentro do Combat Zone, mano. Então, você que tava pedindo a sniper, que queria treinar, então você vai ter agora a sniper
na Combat Zone, mano. Outra mudança significativa é que eles alteraram aí a UI do game, mano. Vocês podem perceber que agora o nosso inventário é diferente, mano. Tem todos os quadradinhos, todo bonitinho. E não sei se vocês notaram, mas tem um slot de granada, cara. Tem um slot de granada. Ou seja, você vai poder pegar 3 armas diferentes e ainda pode ter o slot de granada, cara. Não há nenhuma informação ainda se eles vão reduzir as granadas, se vão limitar o número de granadas que a gente pode carregar na mochila. Algumas outras mudanças também que vai acontecer é o drop shot, o jump shot. Também teremos removido os loots da zona de combate, mano. Tinha muita arma espalhada, muito colete, muito tudo. Só vai ficar alguns capacetes, tá? Todas as armas vão vir com 300 munições, mais 2.600 espaços de inventário, somente no teste, tá? Teremos também o cooldown em granadas, mano, tornando mais realista. E teremos um nerf significativo também nos molotovs, cara. Você que é acostumado também a achar aqueles velhos colete 2, pode esquecer, mano. A partir dessa atualização, os colete 2 deixarão de existir nas cidades e nos loot terão disponíveis apenas em airdrop. É por isso também que aumentaram o número de airdrops para 3, mano. Então cada safe terá 3 airdrops caindo. A equipe também tá tentando remover a fadiga de agachamento, mano. Eles estão trabalhando nisso em um modo que vocês possam agachar quanto quiser sem precisar fadigar. Tá? E claro, sem spamar bastante aí os agachamentos, mano. Também estão trabalhando na visibilidade e no FPS, mano. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece, deixa o like. Se você não é inscrito, se inscreve no canal. E se você quer ganhar skins grátis, mano, acessa aí plus.gg e usa o nosso código NEXUSFPS. É isso, galera. Muito obrigado a todos. Valeu, falou e fui.